Jararaca. Mosaico é o pior da. Ai, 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 ai!
小細工は無用だ。はいはいはいはいはい。次元が違う。次元が違う。あっ、pode. Hoje eu deixo. それじゃあ始めるぞ。我のみを手に変える。お願いします。ちょっと待って。カーカー、これが それはじめましょう。この力です。ワモラのチェテ、本気で行こうか。
リコリするほどのバカ。うりゃー、はい、そら、任務遂行します。Agora você vai começar aí nos cultos, amor? Vai? Agora você vai começar aí nos cultos? Aí sim, bebê. Senhor, eu me alegrarei, toda a vida me alegrarei.
Ai.
Deixa eu te usar. Último cigarro aí, pega pra mim, por favor. Nossa, sério? Sério? Por que? Você jogou fora? Constância. Somente a ti. Cadê o cigarro? Tava no chão aí do lado do criado mudo. Quê? Eu
É uma que só tinha um dente, amor. Não, amor, eu deixei aí. Achei. Show? Não, não. Obrigado, meu amor. Dá o papel pra mim. Não! Tá bem? Aí, ó. Get ready!